Eu não vou morrer antes de apertar um peitinho. Mas que ridículo. Que motivo mais idiota. Só você não tá levando isso a sério. Parece que ninguém aqui respeita o meu sonho, né, porra? Quer vingança. Outros querem proteger a família e aquela ali quer salvar um gato. Eu já entendi que vocês têm um sonho foda. Então que tal a gente fazer uma batalha de sonhos, hein? Só que se eu conseguir arrebentar essa tua cara feia, quer dizer que o seu sonho é pior que a pessoa mais teta!